E olha, gente, a Prefeitura de Teresina pretende concluir as obras da reforma da Escola Ambiental 15 de Outubro ainda este semestre. O prefeito e o secretário de Educação visitaram as instalações. Vamos ver. A Escola Municipal Ambiental 15 de Outubro já tem previsão para a reinauguração. O segundo semestre deste ano, o prefeito de Teresina, Doutor Pessoa, visitou a obra, que segue em ritmo acelerado. A reforma da escola contou com investimento de 35 milhões de reais, oriundos de recursos próprios do município. A escola tem que estar integrada com o setor pedagógico de modo geral, com as crianças, com o meio interno e com a natureza. Essa escola está projetada para em torno de 1.000 alunos. Após a reforma, a escola 15 de outubro terá capacidade de receber 1.500 estudantes do primeiro ao nono ano do ensino fundamental, em um regime de ensino em tempo integral com 24 salas de aula. Uma obra bastante esperada pela comunidade teresinense, pela população teresinense. Essa será uma escola modelo, né, ensino fundamental no estado do Piauí, acredito que até mesmo em termos de Nordeste, pela infraestrutura que estará aqui à disposição da formação dos nossos estudantes. Prefeitura de Teresina, investindo na educação da sua gente. É isso aí. E olha, a gente vai para